Não queria descer, mas quantas vezes era necessário o outro
Se eles colocarem em pé e invocar o nome do Senhor, Deus dele, e passar a mão deles sobre a minha lepra, eu não sei curar. Por que que Eliseu não faz isso? Por que que Eliseu não faz uma oração e coloca a mão sobre mim? Mas Deus já tinha falado na boca de Eliseu, não era necessário na mãe ir no rio do Jordão e mergulhar 7 vezes. Agora na mãe ele começa, continua falando no versículo 13. Por que que eu não vou no rio de Damasco? Ele queria o rio de água viva. Por que que tem que ser no rio Jordão? Mas ele foi, no rio Jordão. A Bíblia fala que ele mergulhou 7 vezes. Quando ele saiu como um menino. A carne dele ficou tudo purificada. Tem pessoas que falam assim para você: por que você faz tanta campanha na igreja? Para de ir na igreja. É o diabo, irmão, querendo roubar a sua bênção. A campanha move as mãos de Deus. Namã poderia ter mergulhado uma vez, duas vezes, 3 vezes e parar de mergulhar. Ele não ia ser curado. Você vê só que no 7º mergulho que ele deu no Rio Jordão, quando ele saiu da água, ele saiu purificado. Mas Deus, no primeiro momento que ele desceu dentro do rio, Deus já estava contemplando, o pedido dele. O que simboliza, irmão, você fazer a campanha, você colocar no teu pedido diante de Deus, Deus vai curar as tuas enfermidades, Deus vai purificar a pessoa da tua família. Pastor, não tem ninguém que está com lepra, mas está lá preso pelo pecado, a lepra do pecado, aquela pessoa não tem irmão alegria na alma. Deus vai libertar, vai limpar aquela pessoa. Quem crê nessa palavra, amém. Não vai quando saiu, ele saiu purificado da lepra. Era uma causa impossível, porque ele tinha dinheiro, mano, estava gastando nos médicos, mas ele foi curado quando o homem de Deus determinou. Por isso que a Bíblia quando nós fazemos campanha. Quem tem feito campanha, levanta a mão. Ainda mais eu penso, porque ele foi, perseverou. Já pensou, irmão, mergulhar no rio mais justo, um homem que tem muito dinheiro, um homem que é, né, irmãos, diante da sociedade, chefe de exército? Seria dessa forma receber a bênção. Seria dessa forma, irmão, que ele ia chegar no milagre. É necessário o homem e a mulher descer. Também se
vê, ainda